Sentiu a qualidade do som? Não. Só para ouvir dos finos. Agora veja ao seu redor isso aqui, ó. Olha o ambiente. Animal, né? Aí você vai falar, ih, vai mudar, o Durval mudou e tal. Não, não, o Durval é o mesmo, desde sempre, e vai ser assim. Só que a novidade é que eu fechei a parceria com a Motosprint, a qual já sou cliente há mil anos, vinha namorando e aconteceu. Então agora vai, filho. E o que, que eu quero anunciar pra vocês? Nesse ambiente gostoso, a gente vai fazer review de itens de segurança. Capacete, protetor de coluna, luva, bota, macacão, tudo. E o bom disso é que eu vou ter mais leque de opções aqui pra mostrar. Legal? Então é isso aí. E fica tranquilo que eu vou te contar uma novidade agora, irmão. Se liga, filho, só pra você ter uma ideia, tá? A RJC que não é réplica, esse é réplica. Igual o meu ali, ó. O meu aqui. O meu pra cá. Esses aqui, ó. 2.810. 1.890 em 10 vezes. É? Você gosta, né, filho? Então tá bom. Por quê? Sendo do Inmetro, legalizado. Viu? Toma cuidado com a falsificação. Depois você compra e dança. Meu Deus do céu, dá uma dor de cabeça. Réplica. Réplica é o seguinte. Vou falar pro Dum, vai cobrir oferta. Vai cobrir oferta de réplica e vai ter condição especial. Você gosta, não? Quer mais? Você quer mais? Vem aqui, procura ele, o Eric. Fala com eles, fala. Durval Careca, irmão, assisti no canal dele, o cara falou que vocês vão fazer coisa impossível aqui. Fala isso pra eles, pode vir. Vem, vem, fala, fala, fala. Fala que você é meu irmão, parente, qualquer coisa que você quiser. Mas tem que falar Durval Careca, tá? Se você falar Dorival Careca, eles não conhecem. Doriva também não, eu sei. Chico. Chico talvez. Mas Durval Careca é mais garantido. Vem, filho, fala que você viu no YouTube, que você vai gostar um pouco do que você vai ver aqui, tá bom? Revit, eu uso Revit há mil anos. Revit, eles são exclusivos. Então, se você quiser um Revit, é aqui também. Só me proteger 8 vezes. Eu preciso falar mais alguma coisa? Não, acho que tá bom, né? Então tá bom. Então aguarda, filho. Tem coisa boa, coisa luxa. Você não tá entendendo. Fica sossegado. We trust you.